Agora, chegamos na parte que muita gente considera a mais desafiadora, mas que também é a mais rica em informações: a ausculta cardíaca. Vamos desmistificar isso de uma vez por todas. Esse aqui é o nosso mapa do tesouro da ausculta. Cada um desses 4 pontos principais é como se fosse uma janela especial para a gente ouvir uma válvula específica. Temos o foco aórtico, o pulmonar, o tricúspide e o mitral. Saber a localização exata de cada um, como por exemplo o mitral, lá no 5º espaço intercostal, é o primeiro passo para uma ausculta que realmente funciona.